Amigos da velocidade, amantes do automobilismo, vamos acelerar com o podcast dos campeões, o podcast da Fórmula 200. Vem com a gente, vamos para mais uma terça-feira de bate-papo, semana de corrida. Vem aí a terceira etapa, temporada 2024. Alô Jardim Cerrado, sexta e sábado, Fórmula 200, muita disputa, muita velocidade e muita animação também. Sexta e sábado, a partir das 7 da noite, toda a movimentação da Fórmula 200. Você é o nosso convidado especial para participar em loco, presente. Se não der, você já tem aqui o nosso canal no YouTube, Fórmula 200. Para você que já se inscreveu, passa para os amigos que curtem, que gostam da Fórmula 200, se inscreverem também, ativar o sininho e a cada transmissão, seja de uma etapa ou seja do nosso podcast dos campeões, você recebe a notificação e participa com a gente. O chat já está liberado, pode mandar a sua mensagem, a sua pergunta, o seu elogio, a sua crítica, fica à vontade para participar com a gente. E hoje, recebendo aqui nos nossos estúdios, ele que é de várias cidades, é mais ou menos igual eu, né? Eu nasci no sul de Minas, mas sou cidadão morriense, falo que sou de Morrinhos para todo mundo, mas nasci, na verdade, no sul de Minas. Ele pode falar que é de Jandaia, pode falar que é de Palmeiras, e tem também os seus negócios no Pará. Breno Lopes, muito boa noite, seja bem-vindo, meu amigo. É isso aí, Rodrigão, boa noite. É um prazer estar aqui, né, participar desse podcast. Eu vi as primeiras, eu acompanho todas as edições que teve, né, e é muito legal ver os colegas comentando, contando dos bastidores, né, da corrida para quem gosta da Fórmula 200, né? Então eu estou muito feliz de estar aqui hoje. Falido não, não, falido. Não. Deus me livre, não pode não. E deixar aqui, claro, já trazer uma explicação, porque na nossa divulgação nós teríamos também o Romeu Júnior, piloto de Itumbiara. Ele está aqui, né, do lado de fora do nosso estúdio, mas ele teve um mal-estar antes do início do podcast. Então, por segurança, a gente, né, optou por ele ficar ali descansando para melhorar, até porque precisa voltar para Itumbiara, mas está ali amparado pela esposa, a Poliana, quem eu deixo um grande abraço, companheiraça do Romeu, está em todas as etapas, veio para cá, um abraço para o Jean também, que está junto com ele. Então, assim, ninguém precisa ficar assustado, não. Foi um mal-estar ali, uma crise de labirintite, mas já está tudo bem com o Romeu, mas por segurança, né, Breno? A gente optou por deixá-lo para uma próxima edição, para um próximo episódio do nosso podcast. E a gente já começa de um jeito assim, bem legal mesmo, de brincadeiras, porque a Fórmula 200 e hoje faz valer uma máxima, né? A gente perde um amigo, mas não perde a piada. Você falou que o Romeu não vai participar por conta de quê, Breno? Foi isso aí, eu acabei comentando, acho que ele nem ouviu, mas eu falei para ele que ele, durante as corridas, quando ele divide uma curva comigo, eu acho que ele fica um pouco nervoso. E aqui, ao dividir o microfone aqui também, eu acho que ele não... Ele deu uma tremidinha. Deu uma tremidinha, Não, mas brincadeiras à parte, tá tudo beleza com o Romeu, que numa próxima oportunidade
vai sim participar aqui com a gente do podcast dos campeões. Inclusive, um abraço para o Bruninho Vilela, que é lá de Tumbiara também, né, cidade do Romeu Júnior. E o Bruninho, hoje mais cedo, quando eu divulguei, né, que vocês estariam aqui, ele já mandou um recado, vou assistir. O Romeu, eu chamei de Romeu Bala, são amigos lá. O Bruno, que é um ouvinte que eu tenho lá na Rádio CBN também, e acompanha também a Fórmula 200. Então, Bruninho, um abraço para você, tudo de bom. O Romeu que deixou aqui, né, esse presente aqui para a gente. São os produtos Alka Foods, empresa que patrocina o Romeu Júnior. Breno, então vamos lá. E já tem uma galera mandando recado aqui. Então, antes de eu começar as perguntas, o Edson Camargues, esse é fiel. Ele é lá de Goianira. Todas as edições, todos os episódios ele participa. Edson Camargo. É, Edson Camargo está com a gente. O Rafael Fagundes literalmente está com a gente. Dario Jardim, o mais chato com o mais legal da categoria. Você não quis colocar nome aqui, né, Dario, para nos complicar. Grande Ezequiel, Giro Showcar, um abraço para ele, tá lá em Arizona, tá aqui, ó, boa noite Ezequiel, Giro sempre assistindo, o Elvis Paulinho também com a gente, Matheus Luiz, uai, o Breno não divide curva com ninguém, ele sempre joga o oponente para fora. Matheus já tá começando aqui. É o Matheusinho, é? Não, não é o Matheus não, é o Matheus do Iuri. Ah, é o Matheus do Iuri, falando que você não divide curva com ninguém, só esse, joga para fora. Esse ano, na verdade, assim, né, o ano passado... A gente não escolhe, né? Durante as corridas, as coisas vão acontecendo e, querendo ou não, às vezes a rivalidade ela vai criando. Não fora de pista, dentro de pista. Sim. Naturalmente, pelos acontecimentos. Né? As coincidências levam à disputa, né? Sim, e assim, o ano passado, né, coincidentemente, eu e o Yuri, a gente teve vários problemas em pista, né? Eu não acho que nenhum deles eu estava errado. Eu acho que... isso, na verdade, eu aprendi até com ele. Mas e acaba que assim, né? Hoje, quando eu e o Yuri, se a gente chegar junto numa curva, eu acho que os dois vai pensar, né? Vai olhar pro lado. Mas assim, nada. Dura se vocês, depois de tudo que aconteceu no passado, chegarem na curva para dividir e os dois meterem o pé no freio. Aí os dois param. Só que esse ano as coisas estão acontecendo mais com ele, né? Eu acho que o ano passado teve as coincidências de acontecer comigo alguns incidentes, e agora esse ano ele tá mais envolvido. Então, esse ano ele vai ter que ficar um pouquinho mais... Que eu acho que a piada vai vir para cima dele agora. Ô, Breno, e como que tá esse começo de temporada? Foram quatro provas, né, duas etapas. A gente vai para a terceira agora neste final de semana. Tá dentro do que você esperava? O equilíbrio pelo número maior de pilotos? Rodrigo, eu acho que está bem nítido assim, o quanto o nível está muito alto, né, e bem próximo aos pilotos, né? O nosso resultado está aquém do que eu esperava, apesar do que o nosso desempenho está dentro do que eu esperava. A gente está vendo nas classificações, na última mesma corrida, a pole foi por... Nem 100 milésimos, né? Você inclusive estava com a melhor volta, né? Até o último grupo sair ali, foi a diferença mínima mesmo. Então, assim, e você vê que na primeira etapa eu fiquei em sexto no sábado por 3 décimos do Renato. Então, assim, às vezes no ano passado, 3 décimos era a diferença do primeiro para o segundo. Sim. Né? E agora não, eu fiquei em sexto por 3 décimos do Renatinho, né? Então, assim, os pilotos estão... A disputa está muito acirrada, os pilotos estão próximos. E assim, igual eu disse, eu acho que o nosso desempenho está bom. Você vê que nas corridas, as voltas nossas é bem próxima dos ponteiros. Só que o resultado não tão bom, né? Das quatro corridas que teve, nas duas etapas, eu não consegui fazer nenhuma tomada de tempo praticamente. Tudo eu larguei do fundo por problemas, uhum, por penalizações, né? Que apesar de às vezes a gente não concorda, mas acata, né? Porque é o regulamento, sim, a gente comete os erros, né? Então, assim, por penalizações, troca de motores, eu larguei lá do fundo, né? Mesmo assim, na primeira corrida da primeira etapa, eu larguei de 19º, cheguei em quarto. Teve uma batida que alguns saíram, mas eu fiz nessa primeira etapa, eu fiz 12 ultrapassagens. Corridaça sua. Então, às vezes, assim, a gente não aparece no resultado lá, né? Mas eu senti que eu tive uns melhores desempenhos, sim, em termos de corrida, né? Apesar do resultado. Corridaça sua. Né? E nessa última também, que o problema no motor, né? Eu larguei em 13º, cheguei em 6º, né? Então, porque eu fiz a troca do motor, né? Sim.
Então, assim, o desempenho está muito bom. O desempenho está muito bom, mas a gente vai ajustar essas... O Matheus, ele falou aqui que é só brincadeira e tal. Mas, Matheus, fica tranquilo. Essas brincadeiras, assim, fazem parte da disputa. E eu acho isso muito bacana, Breno. Porque a gente até falava aqui fora agora, né, conversando, né, com a esposa do Romeu também, repetindo que o Romeu, ele teve um probleminha, um mal-estar. E aí, por medida de segurança, ele está aqui, está bem... Certo, aí fica para uma próxima participação, estaria aqui ao lado do Breno para a gente bater um papo, e a gente vai bater sim esse papo com o Romeu, que é um cara muito bacana e tem muita história para contar também. Então a gente conversava aqui fora sobre essa questão, né, das disputas, rivalidade dentro de pista, fora, né, fica tudo resolvido. E sobre essas mudanças que trazem ainda, né, incertezas. Uma delas é essa questão do limite de voltas, né? E vocês ainda sofrem um pouquinho com isso, que são 14 voltas na sexta, nos treinos livres, que cada treino tem duração de meia hora, e 12 voltas no sábado. Ajustando tudo isso aí, como você, né, prova, né, da penalização, e acho bacana você, né, não concordo, mas acaba porque está no regulamento. Aumenta ainda mais, porque além do desempenho de vocês na pista, todo um trabalho de inteligência, né, fora das pistas também, para que tudo seja colocado à prova na prova, né? Sem dúvida. Na verdade, essa limitação, ela vem às vezes para... Ela acaba exigindo mais do piloto e do preparador, para você ter um feeling mais refinado, para você passar para o preparador o que está acontecendo com o carro, para você chegar, ajustar e voltar e conseguir, né, e conseguir o acerto ideal. Então, alguns pilotos que têm uma experiência maior, eles vão, com certeza, vão se destacar, né, por esse feeling do que está acontecendo com o carro, né? E assim, essa questão, eu fui até pego de surpresa, assim, na última etapa. Eu peguei e saí, né, conversei com o Jorge, aí eu falei para o Jorge, pode deixar que eu vou contar as voltas agora, assim, porque às vezes a gente tentou adaptar um rádio comunicador no capacete, e aí eu fiquei esperando ele, achei que ele estava contando as voltas, fiquei esperando ele me falar, só que aí na hora, pelo barulho do evento, do som, eu não consegui escutar ele. Sim. E aí a gente acabou que ultrapassou. E aí na segunda corrida, eu saí, dei 6 voltas, eu poderia dar só 12 voltas, né? Dei 6 voltas. E aí quando eu saí novamente do box, eu saí, dei 6 voltas e a gente foi fazer os acertos. Aí eu saí novamente para dar as últimas 6 voltas que eu tinha, só que na hora que eu abri a primeira volta, eu já estava fechando a sétima, que foi o sistema de cronometragem contou que eu dei uma volta de 5 minutos, que eu fechei uma volta e fui pro box. Sim. E aí quando eu voltei, que eu abri, na verdade eu fechei uma volta, aí eu dei uma volta a mais por causa, não que eu dei 7 voltas, é porque Sim. tem essa... a gente, assim, acho que depois que os outros, a gente conversou com os outros pilotos, todo mundo percebeu, falou, realmente a gente tem que ficar esperto também por isso, né? Porque você tem uma volta ali que é a parada do boxe, não necessariamente você deu uma volta na pista. Sim, entendi. Você entendeu? Então aí eu também ultrapassei por isso. Mas assim, esse feeling mais refinado e essa comunicação com o preparador tem que melhorar para você conseguir, né, acertar o carro nesse número pequeno de voltas. Deixa eu ler mais alguns recados aqui. Onde que eu parei? Vai perdendo aqui a situação. Elvis Paulino perguntando, né, do Romeu, a gente já explicou. O Carlos Renato, rapaz, o Turcão, ele é engraçado demais, viu? Ele gosta só de tumultuar. Não, então olha aqui que ele tá falando. Tá gordinho, hein, meu amigo? Cara, na verdade, eu achei que eu tinha. Isso aí, ô Carlos Renato, são as câmeras que engordam a gente. Sim. Achei que eu tinha emagrecido. Achei não, eu emagreci uns 2 quilos. Esses dias um amigo meu tirou um print. Tirou um print aqui e falou, Rodrigo, que barriga é essa? Falei, é a câmera. É a câmera que tá... É o ângulo da câmera. Mas o Turcão, eu vou sugerir algo aqui para a Luísa, que você sabe que ele é o mestre do churrasco, né? Ele é o mestre do churrasco. Mas eu, particularmente, nunca participei de um que ele fizesse. Ele tá me devendo esse churrasco aí para mim e para o Luciano, já tem, ó... Tempos e tempos. Sugeri para a Luísa Foguetinha para que no final do ano, né, lá no final da temporada, a gente faça um podcast um pouco maior, num lugar até mais amplo,
para que quem sabe o Carlos Renato já possa pagar esse churrasco aí com juros e correções e para todo mundo. O que você acha da ideia? Que aí sim a gente vai ficar gordinho com o churrasco do Carlos Renato. É isso aí, Carlos Renato. É, não só pegar no pé da turma, né? Mas vamos fazer um agrado aí pro pessoal. Vamos te cobrar esse churrasco aí. Vamos sim. O Lisca tá por aqui também, ó. Dividir curva com o Breno não é fácil, não. Excelente piloto. Lisca, tá te elogiando aqui. O Lisca é fantástico, né? Cara, o Lisca, ele completando 50 anos de automobilismo, né? Que eu acho que é raro, né? Se a gente, um piloto que tem isso. E você vê a técnica que o Lisca tem, né? Nas pistas mais desafiadoras, às vezes com chuva, você vê o Lisca, né? Tanto que ele anda, tem uma técnica muito boa, né? Ele é um grande amigo e um excelente piloto. Tem um recado aqui de uma pessoa que você não conhece, mas eu posso dizer que ela é uma pessoa maravilhosa e ela é sua fã, assim, incondicional. É Yara Fernandes, o nome dela, tá? Eu e nossas filhas, Paola e Mariana, estamos aqui prestigiando o podcast do papai que tanto amamos. É isso aí. Quando a gente decide, né, às vezes por um hobby, ainda mais como é o automobilismo, que não só é, que são em várias cidades, né? Sim. Se a gente não tiver o apoio da família, é praticamente inviável, né? Então são, como diz, minha base, que me apoia, né? Sou muito feliz por elas aí. Inclusive, antes que a gente esqueça, porque eu tenho esse defeito, porque o bom do podcast é esse bate-papo que vai, e às vezes a gente vai lá em Paraúna e volta aqui em Goiânia, e depois vai para Morrinhos e volta e esquece alguma coisa, porque a gente não segue um script. Então já fala logo aí do aniversário para não esquecer. Eu peguei e coloquei uma marcação no meu dedo aqui para não esquecer, né? Hoje é aniversário da minha filhada, Maria Rita. A minha família tá lá com ela, né? E eu não pude estar, mas eu não podia esquecer de mandar um abraço para ela, desejar feliz aniversário. Padrinho ama muito você, tá? E felicidades. Mais recados aqui, o nosso querido Luiz Suguete, boa noite, melhoras ao Romeu, grande piloto que certamente vai estar disputando o título de 2024. Aliás, Breno, você está indo para a sua terceira temporada completa. A quarta num todo, porque na primeira foram, né, quatro corridas, já você fala mais um pouco sobre isso. E a gente explicando mais uma vez, o Romeu era para estar aqui do seu lado, passou mal. Está aqui, está tudo bem com ele, já está melhor, só por segurança mesmo que a gente optou por ele não participar hoje. O Luiz fala aqui, né, do Romeu, grande piloto. E eu como narrador, e o narrador tem dessa mesmo de criar, né, bordões, alcunhas, né, assim, codinomes para pilotos e tal. Eu costumo dizer muito do Romeu, ele não está aqui no estúdio, aqui sentado aqui, mas a gente vai falar um pouquinho dele também, e aí peço para você ou confirmar o que eu falo, ou falar, não, eu não concordo, não, e tal. O Romeu, eu costumo dizer sempre assim, o Romeu Júnior, né, o mais constante, porque o Romeu é um piloto muito constante, é um cara que estuda não só a corrida, mas ele pensa além, né, no campeonato. Tanto é que ano passado ele vence uma corrida apenas, mas chegou até na penúltima etapa, se não me engano, ainda com chance de ser campeão, e na última brigando pelo vice-campeonato. Então tudo isso endossa ainda mais que disse o Foguete, do que é o piloto Romeu Júnior, né? Sem dúvida. Quando a gente, assim, eu acho que para mim, isso falando a minha experiência, né? Quando a gente entra no automobilismo e vai disputar um campeonato, às vezes a gente vai muito com a faca nos dentes, né? Sim. E pensa na corrida como se fosse a última corrida. E você quer ultrapassar, né? E na verdade, quando a gente vai ficando um pouco mais experiente, a gente vê que, na verdade, isso é uma falta, assim, é uma falta de experiência, né? Isso é um defeito dos pilotos novos, né? Tanto é que quando você pega os mais experientes, né, que é o próprio Dario, meu companheiro de equipe, o Romeu, né, o Renato Balestra, né, que são pilotos rápidos. Sim. E também com essa experiência de pensar no campeonato, né, de pensar, de ser um pouco mais precavido na corrida, né? Porque as decisões ali, elas são muito rápidas, né? Às vezes nem um segundo você põe ou não põe do lado numa curva, né? E às vezes essa decisão ali, você joga essa corrida fora, né? Porque para quem tá de fora também, né, Breno, vamos ser justos, né? Sai aqui em defesa de vocês. É mais fácil pra gente opinar, falar e às vezes até julgar. Poxa, por que que o Breno tentou aquela ultrapassagem? Por que que o Breno não se posicionou ali para garantir os pontos? Mas, cara, eu imagino que
coloca a balaclava, mete o capacete, baixa a viseira, cara, assim, vamos ser justos, né? É difícil também para vocês pensarem em tudo isso, mas aí é onde eu enalteço o Romeu, o Deoclécio Macedo era assim também, porque conseguem fazer isso mais fácil, não é não, né, Breno? Então, é porque também, assim, quando a gente erra, aquele erro aparece, né? Sim. Mas igual eu comentei na primeira etapa, que eu larguei de 19º, cheguei em quarto, né? Teve umas batidas, alguns pilotos bateram e deixaram a corrida, mas eu fiz 12 ultrapassagens. E aí quando você vai, em uma que dá errado, é aquela que vai aparecer, né? Então, assim, e às vezes se a gente... É difícil, porque é um limiar muito pequeno, você acertar e errar, tá na hora certa ou tá na hora errada. E a gente, com o passar do tempo, a gente vai ganhando essa experiência. É igual você tem, né? Os mais experientes e rápidos, você vê que o Renato Balestra, ele praticamente você não vê ele envolvido em é verdade. Quando o carro dele dá para chegar em quarto, ele chega em quarto, né? Quando ele vê que dá para ir em primeiro. Então, assim, essa experiência, né? Mas essa experiência a gente tem que adquirir. Opa, vai adquirindo. Eu não tenho uma resposta para isso. Não, vivo acontece isso. Não, mas isso aí é inteligência artificial. Eu ainda não tenho uma resposta para isso, mas em breve você vai ter uma resposta para tudo isso. Essa resposta a gente vai adquirir correndo, né? Justa, rapaz, ele ficou perfeito ainda, rapaz, muito bacana. Você vê que nem inteligência artificial tem essa resposta. Né? Lembrando que neste final de semana tem a terceira etapa, Jardim Cerrado, alô região do Jardim Cerrado ali, perto de Trindade, sexta e sábado, duas grandes provas, um grande evento, final de semana de muita velocidade e animação com a Fórmula 200 no Jardim Cerrado, sempre a partir das 19h, DJ, música, giro show car com o Renatinho e o Ezequiel e, claro, os Fórmulas na pista acelerando muito. E transmissão ao vivo no nosso canal no YouTube também, se inscreva, Fórmula 200. Deixa eu dar mais uma passada aqui no chat. Grande Ângelo Marques, ele é grande em todos os sentidos, porque ele é grandão mesmo, é bem alto e é grande na pessoa maravilhosa que ele é, comissário esportivo, comissário técnico Ângelo. Rodrigão, meu irmão, um abração para você e para o meu amigo Breno, super piloto. Não posso dizer o mesmo de todos. Tá aqui o Ângelo também te enaltecendo. Grande amigo, um abraço. Né? Pessoa fantástica. O Glaucio Mendes, grande piloto Breno Lopes, abraço, meu compadre. O Glaucio. Ele é meu concunhado, né, compadre. Rodrigo, acompanha todas as corridas sem exceção. Ele, quando pode, ele vai nas corridas, né, comigo, né, nem sempre que consegue, mas ele acompanha todas. Ele fica nervoso, dando comigo às vezes. Chão de orelha. É uma pessoa muito especial que eu tenho na vida. Nosso querido Flávio Elias, piloto, está aqui, é o Rodrigo Alves, um sucessor do Repórter Esso. Lembro do Repórter Esso. Aliás, ele me fez lembrar agora do Repórter Esso, que era um quadro que tinha na Rádio Globo, se não me engano, né? Ô Flávio, depois você pode até me ajudar aí. Acho que era na Rádio Globo mesmo. Não sei se foi para a TV também, mas tinha o Repórter Esso. Obrigado aí pelo carinho. O Ângelo Marques está dizendo aqui, está com saudade do Flávio Elias, que é o patrão. O Breno Lopes, mais um recado do Flávio. Breno Lopes, um piloto que não aceita ser ultrapassado. Não sei o que acontece com ele em uma chicane. É trombada na certa. Olha, esse aí, ele deve estar lembrando de um episódio que aconteceu bairro Shangri-La, eu acho. Ano passado? Sim. Que ele errou nesse episódio aí. Ele não tirou o pé lá e a gente trombou na Xingue. Isso acontece, são coisas de corrida, né? Nosso querido Luciano tá aqui, Luciano Moura. Amo o Breno, mais que amigo. O Luciano é um grande amigo. Nós somos da mesma cidade, né? De Jandaia. Mas nós tivemos uma aproximação maior por causa do automobilismo, né? A gente disputava um campeonato de kart indoor antes da Fórmula 200. A única competição automobilística que eu tinha disputado é um campeonato entre amigos de kart indoor. E o Luciano se aproximou da gente, a gente brincou junto e ele trouxe a gente para fazer o teste na Fórmula 200, né? Aí a gente conheceu o Luiz, né? E depois disso aí a gente está aí, né? Na quarta etapa, a amizade. Apesar de, assim, 4 anos, mas é um grande amigo que eu tenho também. Rapaz, isso é uma pessoa muito querida mesmo, que eu tenho de recado aqui.
Darlene Ribeiro, galera do Pará aqui prestigiando o Breno. Manda um abração aí pra Darlene e pra todo o pessoal do Pará. Mandar um abraço pro pessoal lá do Pará, lá da Fazenda Jandaia, lá do vilarejo São Jacinto, que é onde fica próximo lá a nossa propriedade lá. E tem o Edson lá também, que sempre acompanha as corridas, né? Que trabalha lá com a gente lá. Mandar um abraço pra todo mundo. De Marabá ali? Em Conceição do Araguaia, fica bem na divisa com Tocantins. Ah, sim, bacana. Quando você vai me levar lá? Ué, a semana que vem eu tô indo, segunda-feira. Vamos programar para as férias. Tá vendo aí? Eu quis dar um espertão. Se lascou, Rodrigo Alves. Um abraço aqui pro Jairo Martins. Rodrigo, manda um abraço aí pro Breno. Jairo Martins, que é o pai do Vitor Martins. Eu já era uma pessoa muito extrovertido. Rapaz, né? eu parei lá na porta da Centro-Oeste Guindaste sábado, que ele falou assim: não, passa aqui e tá, tal, não sei o quê. Aí eu passei, parei lá e liguei para ele. Aí ele falou: não, eu tô aqui na minha casa, aqui tô arrumando e tal. Mas em breve a gente vai se encontrar, viu, Jair? Acho que o Zé Henrique tá dando ajudando ele na casa né? Lá, né? Isso. Depois, quando ficar pronto, tem que levar todo mundo lá. Todo né? mundo lá também. Aliás, fica a ideia aí, ó, o podcast no final do ano. Oi, falar nisso, a gente tem que danar com o Zé Henrique, né? O Zé Henrique aqui, ele aprontou aqui e mudou. Mudou todo o esquema. Todo o esquema aqui do podcast. Né? Agora dentro dessa xícara aqui, só suquinho de maracujá. O seu é suco de maracujá, então tá certo. Para acalmar um pouquinho. Né? É verdade. Um abraço aqui pro Rogério, pro piloto, que tá te abraçando também, faz um trabalho fantástico. Rodrigo Marinho, grande Rodrigo Marinho, Fórmula 200 é o bicho. Bora. Rodrigão Alves. Beijo pra você, Marinho, meu irmão. Um abraço, tudo de bom. Viu? O Flávio tá aqui com mais um recado. O Breno depois coloca capacete, é muito rápido. Mas esquece de tudo que falamos pra ele. Não escuta os preparadores. Com certeza, o Nigel Mansell da Fórmula 200. Ixi, Maria. O Flávio Elias também é um piloto muito experiente, né? E ele realmente, o ano passado a gente participou da mesma equipe. Tentou muito me ajudar, né? Tenho que agradecer também, ajudar o Douglas também, que é o filho do Marlin. Eu tinha um defeito na pilotagem até o ano passado. O pessoal vai me chamar de pé de breque, mas mas eu usava muito freio mesmo, assim, às vezes em gincan e tudo, né? E o Douglas pegou no meu pé até que eu aprendi, assim, hoje... É só uma reação de marcha. O freio vai ser 30%, né, da parada. Eu acho que até por isso que eu tive alguns problemas de freio o ano passado, né? Mas aí, hoje, quando eu chego lá, você já consegue pegar no eixo do carro. Antigamente, chegava pegando fogo. Um abraço aqui para Luísa Foguetinha também, tá ligada com a gente. Deoclésio Macedo, tá aqui. Meu amigo Deoclésio Macedo, o Breno é um piloto rápido, às vezes até acima do necessário. Seu maior problema é deixar de focar no seu carro e copiar dos concorrentes. Foca no seu carro. Recado Deoclésio Macedo para você. É isso aí. É assim... Às vezes o Deoclésio, quando ele olha a situação que está acontecendo ali, para ele, em um minuto, ele visualiza tudo, né? E para a gente que está começando, a gente falta um pouco disso mesmo, claro. De saber, né, o quê. Isso que ele está falando é tanto verdade, porque eu e o Dario, por ser um piloto mais experiente, me ajudou muito com o acerto. Mas no final, na última corrida do ano passado, eu e o Dario, nós corremos com um chassi igual. Então, teoricamente, os acertos são parecidos, né? Uhum. Mas no ano passado, na última corrida, eu já temei com o Dario. Eu falei, não, Dario, meu carro tá pedindo isso. E mudei meu acerto, cara, e meu carro ficou muito rápido. Tanto foi, eu ganhei na sexta, né? Sim. Lá em Uruana, e no sábado, meu carro estragou. A carenagem, na verdade, bateu, não foi culpa do motor. A carenagem bateu na mangueirinha de combustível e o motor parou. Mas eu tava em terceiro também. Então, assim, essa questão da gente focar e saber realmente, porque o mesmo carro, tudo igualzinho, mas a forma de você tocar o carro vai pedir um acerto diferente, né? Então, mas isso aí eu tô melhorando, Deoclésio, isso aí com as dicas vai de vocês. Aprimorando, né? Com certeza. Agora, tá aqui mais um recado do Luiz, olha que eu vejo que o Luiz já para, tem que... Será que ele liberou, né? Aí pra... Não é liberação de nada. Aqui, ó. Breno, qual sua perspectiva para o campeonato de 15 etapas com tantos pilotos rápidos esse ano? É a pergunta do Foguete para você. Olha, eu tenho uma expectativa muito alta. Eu sei que para ser campeão a gente tem que ser além, um exemplo, do que eu fui o ano passado.
Ano passado eu fui muito rápido em algumas corridas, faltou um pouco dessa experiência em outras, teve alguns problemas com o carro, né? Então esse ano eu e o George, a nossa equipe está muito focada, o nosso carro está muito bom. Eu tenho certeza que eu vou ter um carro bom em todas as etapas, né? E vai depender de ser rápido e ter uma certa cautela também, porque o campeonato mudou o sistema de pontuação. Hoje, se a gente não completar 75% das voltas, a gente não pontua, né? Então, assim, hoje, mais do que nunca, a cautela ela vai ajudar também no campeonato. Então, assim, apesar de o resultado não ter sido muito bom nas primeiras quatro corridas das duas etapas, né? Tem uns descartes, né? Então, assim, a gente ainda está na briga. O carro tá bom e aí, como diz, agora é dentro da pista, né? Mas a expectativa é alta, é de brigar pelo título. Você falou aí do George, que é o seu preparador, e no ano passado você, né, fez algumas tentativas, e para esse ano, né, você, não sei se você escolheu, mas enfim, você chegou à parceria com o George. A gente até falava disso, sem crítica nenhuma. A gente sabe que todos os preparadores são extremamente competentes, porque é um trabalho minucioso, né, Breno? Muito minucioso. Mas para você hoje ter um preparador exclusivo é um ponto a mais em relação ao ano passado, que quando você, por exemplo, trabalhou com o Marden, e o Marden tinha outros pilotos também para poder cuidar ali com a equipe dele, né? O Marden, o Dilson, até o próprio dele, Daniel também. Mas ter um preparador exclusivo para você é um ponto favorável para esse ano? Eu acho que, assim, é fundamental, porque ao longo da corrida várias coisas acontecem que às vezes, se o preparador tiver mais pilotos, ele às vezes não consegue dar a atenção necessária, porque às vezes o campeão ele vai precisar de um acerto fino. Uma dica que o preparador vai dar em uma curva, né? Então, assim, o ano passado a gente começou com o Edilson, depois o Edilson não continuou. Assim, eu comecei com o Edilson, aí eu tive um problema no meu chassi por uma corrida que o pneu furou, eu tive que trocar o chassi, né? Aí nós montamos um carro, esse carro não ficou tão bom. O Marden me ajudou muito. Participei da equipe do Marden. O Douglas me ajudou, como eu mencionei, até melhorar a minha tocada, né? Só que o Marden foi ajeitando. Ele pegou um carro, o Marden herdou um carro, né, que não foi ele que montou, né? Então, sim, ele foi ajustando ao longo da temporada, e isso aí foi a gente tendo uns contratempos, né? E o fato, às vezes, do Marden fazer para cinco pilotos, é porque às vezes vai um piloto convidado, né? Ele auxilia o Luiz, ajuda, né? Então, assim, ele é uma pessoa que trabalha muito e deixa o carro impecável. Só que em algumas situações acaba que não. Você pode ficar, né? Porque se 3K pilotos baterem num treino, né? Até que você, às vezes, você perde uma tomada de tempo, né? Então a decisão foi essa. E o George, eu já conhecia ele da primeira temporada minha. Ele fez alguns para mim, e a gente, né, veio com o intuito de buscar o título, por isso que é uma equipe enxuta, para a gente tentar ter o máximo desempenho, melhorar o máximo a comunicação, né, para a gente. Porque eu te falo, Rodrigão, o campeão é 50% do piloto e 50% do preparador. Ele precisa tão quanto o a pilotagem. O Dario falou isso ano passado, quando ele conquista o bicampeonato lá em Uruana. Tanto que ele leva até o Léo, né, pro pódio. Porque ele falou basicamente isso, não com essas palavras, mas basicamente isso. Falou assim, o piloto tem a tocada ali e tal, beleza. Mas se não tiver a sintonia com o preparador, não vai resolver a parada, né? E você vê que pegando como exemplo o Dario e o Léo, eles têm uma. Acho que só do Dario chegar e olhar pro Léo já sabe o que tem que fazer no carro, né? Então, é tipo assim, Romário e Bebeto na Copa de 94, né? É isso aí. Mas eu e o Jorge também, a gente está bem sintonizado. O Jorge, às vezes, ele, como se diz, ele me puxa muito mais do que se um dia eu estiver meio desanimado, não estiver fazendo. Às vezes ele vê que eu tô com o corpo mole, ele puxa minha orelha. O Jorge, ele quer tanta vitória quanto eu. Então isso é muito bom. Lembrando que neste final de semana tem a terceira etapa da Fórmula 200, Jardim Cerrado, ali pertinho de Trindade, sexta e sábado, a partir das 7 da noite. Um evento grandioso, aliás, a Fórmula 200 crescendo ano após ano, e eu fico muito feliz de ver o sucesso
da nossa categoria Fórmula 200, que é a maior competição do automobilismo brasileiro em circuitos de rua. Sexta e sábado, este final de semana, Jardim Cerrado. E você também assiste aqui no nosso canal no YouTube. Não perde nenhum detalhe, abraçando toda a galera, todos os profissionais da equipe Gamboa, Gamboa Produções, que está com a Fórmula 200 esse ano, que essa parceria seja duradoura, porque o pessoal está fazendo um trabalho fantástico para você literalmente não perder nenhum detalhe. Então, neste final de semana, sexta e sábado, Jardim Cerrado, sempre a partir das 7 da noite. Breno, esse ano nós teremos etapas, né? Em Jandaia, que é onde você nasceu, né? Você é natural de Jandaia, e em Palmeiras de Goiás, que é onde você tem a sua residência. Correndo em casa, está significando o que para você? Você já tá, porque tá pertinho, né? Jandaia, eu tenho. Dia 1º de junho. Dia 30 de maio e 1º de junho. Palmeiras, confesso que fugiu aqui a data. Final de junho. São as etapas seguidas. Ou seja, pertinho, você vai correr em casa, nas suas duas casas. Como é que tá sendo para você correr, né, no quintal, no próprio quintal? Olha, antes do podcast aqui, né, eu te falei, né? Falei, olha, eu tô me sentindo que a gente vai dar a largada, né? Deu aquela ansiedade, tive que ir no banheiro. Quando eu imagino de correr em Jandaia e Palmeiras, na verdade, a ansiedade já, assim, é uma responsabilidade a mais, querendo ou não, né? Ali a gente tá correndo, tem os familiares, os amigos. Querendo ou não, a gente fica com aquela cobrança maior por um resultado bom, né? Uhum. Um resultado em casa. Mas assim, eu vou tentar, a gente tem que tentar desligar um pouquinho desse sentimento, focar, se a gente realmente for brigar pelo campeonato, a gente tem que estar focado na corrida, no acerto, a gente tem que desligar desse ambiente externo para poder realmente desempenhar, né? Porque os outros pilotos que vão estar ali, eles vão estar desempenhando o seu máximo, né? Então a gente vai ter que, fora do carro, aprender a curtir o momento, né, na cidade, sim, curtir o evento ali, porque é a primeira vez, né? Mas entrou no carro, a gente vai ter que se desligar, esquecer do mundo, né? Pensar no acerto, pensar na tocada, né? Vai ter que ser assim. Não é tão fácil também, a gente vai. É verdade. Vou mudar um pouquinho meu ângulo aqui, porque o Turcão falou que eu tô meio gordo, eu acho que é o ângulo aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Cláudio Fernando Gonçalves de Araújo, que tá perguntando cadê o Romeu. Cláudio, a gente explicou no começo, mas vai explicar, né, agora também. O Romeu, ele está aqui com a gente, está do lado de fora do estúdio, mas ele teve um probleminha, um mal-estar, né? E para ele poder se recuperar, ficar bem, a gente optou por deixar ali, né, de repouso, está aqui no sofá confortável aqui do lado externo aqui do nosso estúdio. Até porque ele tem que voltar para Itumbiara também. Então, numa outra oportunidade, ele vai estar aqui. Mas está tudo bem com o Romeu. Foi só um mal-estar. Então, numa próxima oportunidade, ele vem. Tanto que está aqui, né, o presente aqui da Alca Foods, que é a empresa que patrocina o Romeu Júnior. Empresa de cereais matinais, que é de Itumbiara, como o Romeu Júnior também é. Por falar em patrocínio, Breno, você vai apresentar uma novidade já para este final de semana, para esta etapa no Jardim Cerrado. Tá com patrocínio novo também, né? É isso aí, né? O evento que a Luísa e o Luiz estão fazendo é um evento que dá grande visibilidade, né? Um evento. A gente veio dessas duas últimas temporadas com o mesmo patrocínio, né? Tem que agradecer muito o pessoal da Pátria, da CJ Seeds, da Vita Seeds também, né? Que eles nos apoiaram. Mas aí esse ano a gente começou sem patrocínio, né? Uhum. Eu e o Dario, e correndo atrás, organizando. E hoje a gente conseguiu finalizar, bater o martelo em um dos patrocínios que a gente está correndo atrás, né? É a Locan, que é uma empresa que trabalha com peças agrícolas e peças para caminhões, né? Então é uma empresa lá de Palmeiras de Goiás, do meu amigo Raul. Como se diz, a gente fechou hoje, eu passei lá, peguei uma camisa e falei, deixa eu levar lá para pelo menos mostrar a logo de vocês, né? Comentar. Então, assim, o fato do evento estar indo para a minha região também me ajudou muito, né? Lá, que é a área de atuação da empresa, né? Então, a gente está bem feliz, né? Eu acho que a gente vai ter mais novidades também. O Josué, se me permite falar, o Josué, ele está fazendo uma revista, ele está acompanhando a Fórmula 200, né? E ele também está ajudando a gente a buscar uns patrocínios. É uma pessoa extremamente
competente, sabe? Fez um trabalho muito legal. Eu acho que a gente vai conseguir mais patrocínios aí. Não, maravilha, então. Então, Locan. É, aqui, ó. Isso, mostra de novo aí, ó. Então, um abraço para todo o pessoal da Locan. Peças e serviços para caminhões e máquinas agrícolas. Novo patrocinador da Dobradinha Racing. Que, aliás, é um nome bem sugestivo, né? Dobradinha Racing. O Romeu, que está aqui, mas né, não está participando, né? Teve esse mal-estar. Ele corre, sim, entre aspas, né? Sozinho, não tem um companheiro. Se bem que companheira, no caso, melhor, ele, ninguém tem, né? Que é a Poliana, a esposa dele, que está com ele junto e tal, e trabalhando no incentivo e em todos os detalhes. Mas você não, você tem um companheiro na pista, que é o Dario Jardim. Dario tem o preparador dele, né, que é o Léo, você tem o seu, que é o George. O George mandou um recado aqui, cadê? O Breno Lopes tem um potencial muito grande para brigar pelo título esse ano. Eu imagino que seja o George seu preparador, né? Como que é o trabalho, esquecendo agora os preparadores, dos companheiros de equipe, dos companheiros da Dobradinha Racing, Breno e Dario? Assim, dentro, quando a gente, igual a gente, nós estamos no início do campeonato, cada um, quando a gente fecha o capacete, cada um vai buscar o seu campeonato, né? A Fórmula 200, ela não tem um campeonato de construtores, de equipe, né? Apesar que, sendo companheiros e amigos, no decorrer do campeonato, dependendo do que acontecer, é claro que você às vezes vai poder ver um jogo de equipe de um para o outro, né? Como no ano passado teve uma corrida que o Dario, eu já não tinha mais chance de ser campeão, e o Romeu estava buscando o título, disputando com o Dario, e por coincidência da corrida eu tinha ficado entre o Dario e o Romeu. E aí eu fiz uma barreira para não deixar assim, o Romeu chegar, porque né, para ajudar, mas era uma situação, pensando numa situação que o campeonato já está desenhado. Mas agora no início, agora já a gente disputa, fechou a viseira ali, como se diz, troca tinta na corrida. Deixa eu abraçar aqui também o nosso querido Edgar Alves, está aqui, ó, boa noite, um abraço aos amigos Rodrigo e Breno, parabéns, Edgar, que é da M3A Racing, equipe que tem três pilotos, a gente está falando aqui, né, de companheiros, você e o Dario na Dobradinha Racing, a M3A Racing, que tem o patrocínio da Movimento Mais Brasil, é o Movimento Mais Brasil que patrocina também a Fórmula 200 num todo, um abraço a todos da Movimento Mais Brasil, Edgar, Alexandre Remigi e o Matheus Borges, aliás, Matheus Borges, que é o líder do campeonato até aqui. Então, um abraço para ele. O Luciano está dizendo aqui, ó, em Jandaia vou correr. Breno terá concorrência à altura do talento dele. Então, o nosso querido Lulu vai correr lá na querida Jandaia. O Luciano, ele trabalhou muito para levar a Fórmula 200 para lá, né? Então, com certeza vai ser um momento bem, bem legal para ele também. Sobre o Edgar, Rodrigo. O Edgar, cara, nessas duas primeiras etapas, acho que é o primeiro campeonato que ele começa do início, né? Ele correu como convidado, né? E a gente já viu uma evolução muito grande do Edgar. Na primeira etapa eu tive uma dificuldade muito grande com ele, eu até dei uma trombadinha, umas barradinhas dele lá. E nessa última etapa você viu que ele largou em segundo e a dificuldade, de pilotos muito rápidos, né, que a gente tem de ultrapassar, não desmerecendo o Edgar, mas ele é a primeira etapa, primeiro ano, né? Primeiro ano dele, né? Completo. E você vê que o Edgar, ele está evoluindo muito, ele vai ser um piloto. Aliás, o Luiz Foguete tinha tocado nesse ponto, né, de grandes pilotos nessa temporada, e você fala em evolução, o próprio companheiro dele, Alexandre Remigi. Ano passado foi o primeiro ano dele, esse ano o Alexandre já mostrando nos treinos também, às vezes falta um acerto ali para a corrida, mas mostrando evolução. Esse ano realmente o nível de disputa, como a gente costuma dizer na linguagem popular, né, Breno? O sarrafo tá lá em cima, cara. Tá lá em cima. A gente tem aqueles pilotos mais acostumados com as vitórias, que andam, né, acostumados a andar na frente, mas essa galera mais nova que tá vindo, que tá chegando aí, tem mostrado uma evolução, o Vitor Martins, que a gente falou há pouco também. Então, esse ano está só no início, então quer dizer, no início é tudo a base da teoria, mas na prática vai ser um ano de muita disputa, não tem nenhuma dúvida quanto a isso.
E se a gente for pensar assim, eu vou citar alguns nomes, mas com certeza eu vou esquecer de alguns, Sim. né? Mas ali, esses pilotos novatos, eles estão disputando com pilotos extremamente rápidos. Você pega o Vinícius, o Vini Ponce, Sim. já foi campeão, acho que sul-americano de kart. Andando nos Estados Unidos. O Jerry Alexandre muito rápido, muito. Dario Jardim, com essa experiência que ele tem, né, de... correu no Marcas, né, participa da Fórmula 200, acho que há mais de 10 anos, o Renato Balestra. Você tem o Marcelo de tripa, né, que também é muito Sim. rápido. Então, assim, o Matheus, o Yuri. Então, ali, essa turma, a referência está bem... Então, a referência de pilotos bem rápido. Né? Então, você vê tanto que a evolução desses novatos é tanta que a gente está comparando ele com pilotos muito, muito bons. Né? E aí, para a gente voltar um pouquinho, mandei um abraço para a galera da Gamboa Produções, falando aqui que eu sou sensacional. Sensacionais são vocês, viu? Está sendo um prazer imenso, inenarrável o prazer de trabalhar com vocês. O Cláudio Fernando Gonçalves Araújo está dizendo aqui, se o Breno não derrubar as lixeiras nas corridas, ele vai ser campeão. Olha aí, essa fama é culpa do Luciano, viu? Luciano! O Luciano foi o que chegou derrubando lixeira na Fórmula 200 e aí eu fui participar da equipe dele. Sim. E por coincidência eu derrubei uma lixeira também. Aí, que era Jandaia Reis, né? Era Jandaia Reis. E aí, rapaz, eu derrubei uma lixeira, foi em Goianápolis. Eu tava em segundo colocado, faltando 30 segundos para terminar a prova e a falta de experiência que eu digo, né? Eu acabei acertando uma lixeira lá, mas não foi só eu não, tem vários aí que já derrubou. O Alexandre Remis mesmo já derrubou uma lixeira, já conseguiu ficar de cabeça para baixo no Fórmula. Circuito de rua, meu amigo, é isso. E a Fórmula 200... é a maior competição do automobilismo brasileiro em circuitos de rua. A gente já está chegando na reta final aqui do nosso podcast, mas ainda tem umas perguntas que eu não posso deixar de fazer para você. Mas um pouco, voltar só um pouquinho na questão da sua história, como você falou, né? Você na primeira temporada correu 4 provas apenas e temporadas completas, esta está sendo a terceira etapa. Na sua autocrítica, né, sem essas partes que você já tocou, de estudar corrida e tudo mais, na tocada mesmo ali, o que você viu de evolução do que passou nas duas etapas, nas duas temporadas anteriores para essa agora? Olha, eu vejo várias evoluções que eu tive como piloto, né? Primeiro também o preparo físico, eu chegava muito desgastado nas primeiras etapas. Eu acho que outro ponto que aí foi, o Dario sempre me ensinou, a gente tem que ser, ao longo da corrida, você tem que ser um relógio regular. Então essa regularidade eu melhorei, você sempre virar ao mesmo tempo, né? O acerto de carro, você saber o que você tem que fazer no seu carro para acertar, né? Então assim, eu acho que são várias evoluções. Nessas três etapas, até eu estava contando lá, o Josué tá ajudando a gente com esses patrocínios, aí ele pediu um resumo da história nossa, né? Eu não sei quantas corridas a gente teve, mas para você ver que assim, eu considero que eu tive um bom desempenho. Acho que eu tenho 9 vitórias na temporada, acho que tenho 31 pódios nessas entrando na terceira temporada completa, né? Então assim, eu acho que falta refinar para não perder alguns pontos bobos, né? Naquela decisão às vezes precipitada, né? Então assim, eu acho que a gente falta dar esse ajustezinho, mas na tocada, no acerto, como diz o Douglas, me ensinou a usar menos o freio, né? Mas não quer dizer que eu era pé de breque não, mas é que... O Luciano mandou um recado aqui, mas o recado sumiu, não sei se tem... Eu sou meio leigo desse negócio de internet assim, e tal. Poder apagar, né, o recado. Acho que ele falou, bloquearam. Ele colocou aqui que o Hernani também derrubou uma lixeira em Mozarlândia. E o Hernani, então era nós três da mesma equipe, né? Uhum. Eu, o Hernani e o Luciano, e cada um de um. Então pronto. Tá todo mundo empatado, então. Rodrigão, e o Hernani, cara, ele é uma pessoa. Eu acho que logo ele volta a correr. Esse cara, quando ele conhecer, vai ver tanto que é um piloto rápido. Ele tem existem algumas pessoas que se esforçam para conseguir um bom desempenho, né? E o Hernani é um cara que ele tem um
um talento na corrida. A facilidade para ser rápido, né? Um cara rápido. Uma das perguntas que eu não poderia deixar de fazer: de quem foi a ideia das homenagens na pintura da carenagem de vocês? Porque ano passado foi uma que fez alusão à Lotus Preta, né, que tinha um patrocínio da John Play Special, e esse ano a Lotus Amarela, pilotada pelo Senna e depois pelo Piquet também, que tem o patrocínio da Camel, e vocês colocam até o patrocínio ali também. Tá. De quem foi a ideia? Eu e o Dario, por gostar muito, né, do automobilismo, eu tenho uma tendência maior de gostar mais do Senna. O Dario um pouco mais do Piquet, sabe? O Dario é igual eu. E até foi ele mesmo que eu comecei a ficar mais fã do Piquet por causa do Dario. Ele me, depois de conversar e ele me contar as histórias, eu fui saber mais da história do Piquet, né, e fiquei muito fã pelo nível de piloto com acerto de carro, explorar todo o regulamento para poder ter um carro competitivo, né? Você vê que o Piquet nessa parte ele era um piloto totalmente fora do padrão. O Piquet teve um ano que inclusive que ele fez o que o Romeu faz muito bem, que é a questão da constância, né? O Romeu que era para estar participando aqui, mais uma vez a gente explica, ele teve um mal-estar, mas está bem, está aqui com a gente, está aqui do lado de fora. Já está tudo ok com o Romeu Júnior, piloto da RJ Sports, tem um patrocínio da Alca Foods. Vai participar do nosso podcast dos campeões numa nova oportunidade. O Piquet fez isso. O Piquet ele foi campeão, se não me engano, com uma vitória, mas com 300 segundos lugares. O Piquet ele é tricampeão e não com a mesma equipe, né? Não com o melhor carro. Então, assim, aí a gente vai entendendo. Ele, às vezes, entrava numa equipe que não tinha o melhor carro, na segunda temporada ele já conseguia pôr aquele carro competitivo, né? E aí vocês fazem a pintura da Roberta Reis. A gente fez em homenagem tanto ao Senna, né, e ao Piquet, pensando assim, né? O Senna, a gente não acho que dispensa comentários, o talento como piloto rápido, né? E o Piquet também, né? Homenagem como um piloto rápido, como talvez até um piloto mais completo, né? O problema dele é que ele era muito bruto sem educação e aí o Senna era o bonzinho, então fica assim. E a outra pergunta que eu não posso deixar de fazer jamais, porque me veio à cabeça, e confesso que com os outros pilotos que participaram não tinha pensado nisso, mas no começo do nosso podcast dos campeões, você falou, né, da ansiedade e que aí, né, ficou ansioso participar aqui do podcast hoje, e aí você foi, né, ao banheiro para fazer o xixi ali, né? Já teve um fato semelhante, mas com macacão? Você já precisou ali, correndo, ter que fazer no macacão? Rodrigão, assim... Eu já... fiquei até sem jeito de fazer a pergunta, rapaz. No meu primeiro campeonato, eu ficava... Hoje a gente fica ansioso. Aquela adrenalina da largada ali é natural. A gente tem que... Acho que o Lisca está completando 50 anos e acho que ele ainda sente essa adrenalina. Ah, deve sentir. Né? Mas no início era muito exagerado, sabe? E, nossa, eu ia no banheiro e voltava, ia de novo. Teve até um dia que o Renato Balestra fez uma piada comigo. Eu já tinha ido no banheiro 3 vezes, assim, no intervalo de 10 minutos. Ele falou, não, Breno, fica lá. Entra lá e fica lá. Não volta. E aí teve uma corrida que eu participei em Anicuns, cara, que me deu uma ansiedade assim na hora do hino, que eu tive que largar o carro lá e correr, pular a grade e procurar um banheiro químico lá, porque na hora da largada mesmo, assim, eu não tinha ido e, cara, e quando vem a ansiedade à vontade, né? Mas correndo mesmo, correndo, você não teve problema, não. Eu tenho que ir no banheiro antes, né? Correndo eu não tive, não. Porque a gente entra lá também, que a adrenalina, que você se concentra na corrida, às vezes você tá até com vontade, mas... Você esquece, né? O foco tem que ser muito grande ali, né? Ali na corrida. Ali as decisões. O nível de concentração é altíssimo. Altíssimo. Então, assim, aí acaba passando, né? Mas, assim, seria algo. Não dá pra gente imaginar, né? Só conjecturas, mas. Rapaz, se bem que vocês devem suar pra casa, vocês devem, não sei, soam muito, acho que ia ficar tudo misturado, né? Xixi com suor. A corrida são 20 minutos, né? Agora uma Fórmula 1 que é 2 horas ali, eu acho os pilotos passam, né? Quem que lava o macaco? Macaco.
É a esposa, né? A esposa, a menina que trabalha com a gente, né? Então não Não pode, pode, não. Se pode fazer aconteceu, não. tem que lavar, né? É, se agora, Yara, já fica ligada aí. Se tiver Se mais o macacão chegar molhado limpo. que o normal. Se o macacão chegar limpo também, né? Quer dizer Se tiver mais molhado que o normal, Yara, foge da lavagem do macacão, viu? O Ângelo tá aqui, ó. O Breno corre para ir no banheiro em todas as corridas, quase perde o grid. O anjo pegava no meu pé. Antes de começar, ele já gritava: "Ei, Breno, corre pro banheiro, que já vai começar." Ele já. O anjo é uma É, mas pessoa. são detalhes que fazem parte, né, tudo. Porque a gente tem, né, a gente cria uma imagem, né, daquilo que acontece e tudo, mas até você colocar o carro ali no colchete ali, né, que eu falo de colchete para ficar mais fácil identificar, mas ali naquele ponto de largada ali, Breno, é muita coisa para acontecer, né? Por exemplo, você que é um piloto, né, do interior, né? São vários, né? Você, né, mora em Palmeiras, o Romeu em Itumbiara, o Yuri em Anápolis, o Dario em Brasília, assim como o Davis Luiz em Brasília também. Então são vários pilotos do interior. Então, sem contar, por exemplo, Vini Ponce de São Paulo. Então, até vocês chegarem ali naquele ponto de entrar no Fórmula, né? Ir para o cockpit para levar o Fórmula para a pista, é muita coisa que acontece, né? É muita coisa. E até assim, acho que justifica um pouco essa ansiedade, né? Porque você Claro. vai e você tem todo um trabalho, toda uma perspectiva, todo, né? E aí você chega ali no momento chave que uma decisãozinha de segundos pode, né? Então a gente fica ansioso, né, para poder tomar as decisões certas, né? Mas não tem como fugir da ansiedade, não. Ela Essa aí é. é com todo mundo. Eu, quando fui para narrar a primeira corrida, que foi lá no Jardim Guanabara, né, o Foguete me convidou, né, fez o convite, a proposta, e eu mais do que depressa aceitei, porque o automobilismo é uma paixão. Desde os 6 anos, para você ter uma ideia, eu acompanho o automobilismo, e fazer parte da maior competição, da maior categoria do automobilismo brasileiro em circuitos de rua é algo indescritível. Como já falei inúmeras vezes e falo isso, tem o esposo da minha prima lá em Campinas, São Paulo, né? Campinas, bairro aqui em Goiânia, não. Passou a nos assistir, porque eu divulgo e faço esse trabalho também. Realmente, a ansiedade, ela toma conta de todo mundo e é algo inevitável. A gente tem que saber, né? Tem que ter o controle dessa ansiedade para que ela não ultrapasse do limite, para não nos atrapalhar. A gente já está no finalzinho. Deixa eu mandar um abraço aqui para o Elton Alves Machado, que é o preparador Torresminho. Manda um abraço para o Breno Lopes. Manda um Um abraço para o abraço para ele. Resminho aí. Torresmin ajudou a gente bastante, né? Na última etapa, pessoa. Tem um recado aqui do nosso querido Deoclésio. Deoclésio tem que dar uma olhadinha assim no recado, que gosta de uma Tem que ler, brincadeira. não pode ler de voz alta, não, tem que. Aqui, ó. Correr à noite é moleza, dura era correr 2 da tarde. Hoje o foguete melhorou muito a vida dos pilotos. Você não pegou essa parte, né, de... Ô, Deoclésio, aqui é brincadeira, viu? Porque o Deoclésio gosta de pegar no pé da gente, então tem que pegar no dele Ele também. não alisa, não, Não. Deoclésio. Você não pegou essa parte de correr, né, às 2 da tarde, como o Deoclésio está falando, não, né? Não. Você já começou nas etapas noturnas, né? E mesmo começando na etapa noturna, eu tive uma dificuldade, assim, com o preparo físico no início. Eu corria num chassi TecSpeed, que é um chassi muito rápido, mas pesado. Aí eu tive até hoje eu corro num chassi mini por ser mais fácil de tocar e tudo, porque eu tive bastante dificuldade. Então imagina às 2 da tarde, né, como é que era, né? Nossa, Desgaste, hein? desgaste tremendo, A gente fica ao porque. lado do motor, né? Ali com certeza ia a 60 Aliás, eu não sei graus se você Celsius. já assistiu, e aí é mais um. Só, entre aspas, mais um detalhe para enaltecer o trabalho da Gamboa Produções, que o Giovanni, que é o responsável pela câmera do drone, né, pelo drone, ele tem esse drone que só a Fórmula 200 hoje, através do Giovanni, tem, que é a câmera de temperatura. Se você já teve a oportunidade de ver, cara, na primeira, Breno, que ele coloca essa câmera de temperatura, e eu ali narrando no momento, que fantástico, porque ali a gente tem uma noção visual do que vocês De passam no temperatura. real. Aquele vermelho incandescente ali e vocês do lado. O motor ele fica ao nosso lado. A gente às vezes usa alguns protetores
para proteger, para ter uma proteção maior além do macacão, para não queimar o braço. Sim. Porque o motor, ele tá, a gente literalmente encostando o motor ali, né? É, então, assim, realmente é muito quente. E às 2 da tarde, né? Então, era fácil. Tá vendo aí, Foguete? Ó, só elogios e parabéns pela escolha das etapas noturnas. Breno, finalzinho, então, do nosso podcast dos campeões. Lembrando, mais uma vez, que neste final de semana tem a terceira etapa, temporada 2024, começando alucinante. Jardim Cerrado, sexta e sábado, a partir das 7 da noite. Muita coisa boa para você curtir. Tem giro show car, tem show de música, que é uma novidade para esse ano, olha que maravilha. Então, giro show car, nós vamos ter o Richard Rodrigues na animação, tivemos o Cowboy Maluco nas 2 primeiras, nessa o Richard Rodrigues, com o DJ Playboy ali, com as músicas, toda a animação, diversão, brincadeiras, brindes, como esses aqui, ó, da Alca Foods, agradecendo a Poliana, que é a esposa do Romeu Júnior, que hoje infelizmente não participou, está aqui, teve um probleminha, passou mal, né? Mas está tudo ok com ele já, está tudo certo. Tenho certeza que o Romeu está muito afim de participar, porque o pessoal fica pegando o pé do Romeu, não vejo porquê disso não. Então, Romeu, em breve você vai poder descontar tudo que o povo está falando de você, tá bom? Então, neste final de semana, sexta e sábado, Jardim Cerrado, ali no caminho para Trindade, você é o nosso convidado especial. Breno, muito obrigado, eu já agradeci em público várias vezes e vou agradecer mais uma vez agora aqui através do nosso podcast dos campeões, porque quando o Luiz me contrata para ser o narrador, acho que não foram nem 5 minutos depois que o Luiz me coloca no grupo lá, você já foi no meu privado e falou no meu número privado lá e falou assim: Rodrigo, sou o Breno Lopes, piloto da Jandaia Reis, que o nome era esse ainda, piloto do carro... Era 6, né? Número 6, né? Isso. Hoje é 61, que 61. As datas, né, do aniversário de suas filhas, né? Isso. E você já conversou comigo, foi o primeiro. Então, obrigado pelo carinho de sempre. Graças a Deus, a gente consegue fazer, né, amizade com todo mundo. E são amizades que eu vou levar para o resto da vida, com certeza. E você é uma delas. Obrigado pelo carinho de sempre. Boa sorte para você. E que você esteja aí, né, na disputa pelo título também, que você é um piloto que merece. Obrigado, Rodrigo. É um prazer participar aqui, né, de contar um pouco dos bastidores, né, para todo mundo, pros que gosta de acompanhar, né. A satisfação é toda minha de ter você como amigo, considero como amigo, né. Sem dúvida. Um dos vários que a Fórmula 200 me trouxe, né. Eu queria mandar um recado pro Yuri. Jardim Cerrado foi onde começou toda a história. Vai com calma agora, Yuri. Tira o pé na curva, tá bom? Vamos evitar qualquer conflito aí, né, na próxima etapa. Bom, tá certo. Obrigadão, viu, Breno? Eu que agradeço, Rodrigão. Amigos da velocidade, amantes do automobilismo, vamos acelerar com a Fórmula 200 neste final de semana no Jardim Cerrado. Um abraço e até lá. Os pneus acelera.